Talvez fizesse mais sentido perguntar quando a linguagem verbal deixou de ser poesia, ou qual a origem do discurso não poético, já que, restituindo laços mais íntimos entre os signos e as coisas por elas designadas, a poesia aponta para um uso muito primário da linguagem, que parece anterior ao perfil da sua ocorrência nas conversas, nos jornais, nas aulas, conferências, discussões, discursos, ensaios, ou telefonemas, ou vídeos. Como se ela restituísse, através de um uso específico da língua, a integridade entre nome e coisa, que o tempo e as culturas do homem civilizado trataram de separar no decorrer da história. A manifestação do que chamamos de poesia hoje nos sugere mínimos flashbacks de uma possível infância da linguagem, antes que a representação rompesse o seu cordão umbilical, gerando essas duas metades, significante e significado. Houve esse tempo quando não havia poesia, porque a poesia estava em tudo o que se dizia? Quando o nome da coisa era algo que fazia parte dela, assim como sua cor, seu tamanho, seu peso. Quando os laços entre os sentidos ainda não se haviam desfeito, então a música, a poesia, pensamento, dança, imagem, cheiro, sabor, consistência se conjugavam em experiências integrais associadas a utilidades práticas, mágicas, curativas, religiosas, sexuais, guerreiras. Pode ser que essas suposições tenham algo de utópico, projetado sobre um passado pré-bélico, tribal, primitivo. Ao mesmo tempo, cada novo poema do futuro que o presente alcança cria, com sua ocorrência, um pouco desse passado. Lembro-me de ter lido certa vez um comentário de Décio Pignatari, em que ele chamava a atenção para o fato de, tanto em chinês quanto em tupi, não existir o verbo ser, enquanto o verbo de ligação. Assim, o ser das coisas ditas se manifestaria nelas próprias, substantivos. Não numa própria partícula verbal externa a elas, o que faria delas línguas poéticas por natureza, mais propensas à composição analógica. Mais perto do senso comum, podemos atentar para como colocamos os indígenas americanos falando, na maioria dos filmes de cowboy. Eles dizem maçã vermelha, água boa, cavalo veloz, em vez de a maçã é vermelha, ou essa água é boa, ou aquele cavalo é veloz. Essa forma mais sintética, telegráfica, aproxima os nomes da própria existência, como se a fala não estivesse se referindo àquelas coisas, e sim apresentando-as, ao mesmo tempo que se apresenta. No meu estado de língua, no dicionário, as palavras intermediam nossa relação com as coisas, impedindo o nosso contato direto com elas. A linguagem poética inverte essa relação, pois vindo a tornar ela em si coisa, oferece uma via de acesso sensível mais direto entre nós e o mundo. Segundo Mikhail Bakhtin, em Marxismo e Filosofia da Linguagem, abre aspas, o estudo das línguas dos povos primitivos e a paleontologia contemporânea das significações levam-nos a uma conclusão acerca da chamada complexidade do pensamento primitivo. O homem pré-histórico usava uma mesma e única palavra para designar manifestações muito diversas
que, do nosso ponto de vista, não apresentam nenhum elo entre si. Além disso, uma mesma e única palavra podia designar conceitos diametralmente opostos: o alto e o baixo, a terra e o céu, o bem e o mal, etc. Fecha aspas. Tais usos são inteiramente estranhos à linguagem referencial, mas bastante comuns à poesia, que elabora seus paradoxos, duplos sentidos, analogias e ambiguidades para gerar novas significações nos signos de sempre. Já perdemos a inocência de uma linguagem plena assim. As palavras se desapegaram das coisas, assim como os olhos se desapegaram dos ouvidos, ou como a criação se desapegou da vida. Mas temos esses pequenos oásis, os poemas, contaminando o deserto da referencialidade. A origem da poesia se confunde com a origem da própria linguagem. Por Arnaldo Antunes.